em nome do Senhor Jesus. E nós invocamos, meu Pai, o Teu nome aqui deste altar, por essa pessoa, meu Pai, que já não aguenta mais tanta dor, o medicamento já não surte mais efeito, meu Pai, essa pessoa que a morfina já não para mais a dor, ela está angustiada, ela não sabe mais o que fazer. Ó meu Deus, estenda as tuas mãos para essa pessoa que está convivendo com o filho que está nas drogas, essa mãe que chora dia e noite, essa pessoa, meu Pai, que perdeu, meu Pai, o trabalho, essa pessoa que perdeu a saúde, essa pessoa que perdeu a sua estabilidade, hoje está angustiada. Meu Senhor, eu oro por essa que colocou o copo com água perto dessa televisão, do rádio, essa pessoa que ouve essa oração, que assiste e precisa de um milagre. Envia o teu poder, meu Pai, envia o teu poder e arranque esta criatura que já não suporta mais tanta dor, que já não suporta mais esta situação, este homem que se vê envergonhado por não conseguir providenciar o pão de cada dia para sua família, esta mulher, meu Pai, que não sabe o que fazer. Meu Pai, é tanta aflição nesse estado, nessa cidade, nesse país. Muitos vieram para este país com um sonho de uma vida melhor, um sonho americano, virou um pesadelo, estão passando necessidades, um sacrifício, meu Deus, fizeram para nada, meu Pai. Eu oro por essas pessoas, eu oro por todos que estão vivendo a fé da fogueira santa, desse sacrifício. Meu Deus, esta pessoa que está crendo e precisa de uma resposta, que esta resposta chegue agora e que o Senhor socorra ela, atenda a aflição, a necessidade dessa pessoa. Meu Deus, consagra o copo com água, consagra, meu Pai, nesse instante as fotos que estão aí perto, meu Deus, ouvindo esta oração com essa pessoa. Sim, meu Deus, nós determinamos, seja livre, nós determinamos que esse familiar se converta, se entregue, que mude isso hoje, em nome de Jesus. Nós entregamos esta oração e todos que conosco oram nas tuas mãos, e aos que creem digam amém e graças a Deus. Quando dizer não é opção e a fé te pede um sim, quando é preciso enfrentar e a alma quer fugir. Presta atenção, eu tenho mostrado isso aqui, tá vendo o altar? Tá ali o altar de pedras. Não veja isso aqui como um altar simbólico, um altar de pedras. Ali tem um poder. Ali tem um poder. Poder de você mudar essa situação. Sabe aquilo que tirou o seu sorriso e que hoje você diz assim: não posso fazer nada. Ali tem a resposta. Essa fogueira santa é para você que precisa de uma resposta. Deus ilumine, Deus abençoe a sua vida. Ficamos por aqui.